É, rapaz, hoje é dia do São Valentim, que pra quem não sabe, ele que inventou o namoro. Antes não existia. Antes as pessoas não namoravam. Antes as pessoas eram igual animais, assim, que só procriavam para dar continuidade na espécie e acabou, assim. Mas o cara teve uma ideia, ele, e se a gente amasse as pessoas, assim, e quisesse namorar com elas? Daí surgiu, por isso que a gente comemora o dia do São Valentim. A gente não, né? Só os gringos. Aqui no Brasil a gente comemora outra data que foi imposta pelo pai do Dória, para quem não sabe, né? Publicitário. É, mas estamos aí, estamos aí. Fala aí, Rafaze! Tudo bom com vocês? Aqui é o Carpe Nedo. E na live de hoje, meus bonitos e minhas bonitas, a gente vai continuar aquele FPS com espadinha, com samurai, com loucuragens, com demônios, que é o Shadow Warrior 2. Mas antes, deixa eu receber a gurizada que tá chegando aqui agora, pra gente trocar aquela ideia marota. E aí, meu grande Doug Russell, First Person Shooters. Tudo certo? E aí, Pedro Júnior? Fala metal, beleza? Boa tarde, Nico. Salve, João das Galáxias. Estou tomando meu cafezinho da sobrevivência, né? E vamos que vamos, rapaze. Esse jogo aqui, inclusive o Shadow Warrior 2, eu vou falar mais disso no decorrer do game, né? Mas ele tem missões secundárias, né? Eu dei uma jogadinha numa das missões secundárias, assim, off, sem estar streamando. E aproveitei para mexer nos menus, entender mais. E eu tô gostando do jogo, cara. Eu vou comentar sobre isso. Não vou falar agora, não vou queimar munição. Mas ele tá tendo umas paradas aí que tá me surpreendendo. Tô curtindo. E hoje também começaram a sair as previews, as análises do Horizon Forbidden West, né? Pegando ótimas notas. Lança pro PC imediatamente esse jogo. Eu gosto muito do 1. E eu defendo o 1 desde que ele saiu. Mesmo que tenha virado modinha a galera falar mal do jogo, tava lá eu em 2017 postando análise, tem no meu canal no YouTube pra quem quiser conferir, elogiando pra caramba aquele jogo. Na época eu falei que era o meu exclusivo de play favorito. Bom demais, bicho. E eu queria muito essa sequência no PC. Tomara que não demore. Olha só, o metal resgatou hidratação e um chapéu. Vamos fazer o seguinte, bicho. Eu vou me hidratar com café, então, ao invés de água, né? Pra não esfriar. E eu pego o chapéu já já, rapidinho. Salve, Marcos, beleza? Pedro falou: se não for 90 a mais, eu não jogo. É pique sonista, né? A gente joga notas. Joga notinhas. 89, muito ruim. Só 90. Boa tarde, Matheus Delta. Pois é, bicho. Até hoje, cara. Ó, o Nico tá perguntando se eu joguei o Crossfire X. Então, cara, quinta-feira lançou o jogo. Diziam que a campanha, uma das duas campanhas single player dele, ia estar disponível no Xbox Game Pass no dia do lançamento. Foi quinta, sexta, sábado, domingo, agora segunda e até agora nada de terem liberado essa campanha. Então, assim, não joguei. Eu não tenho interesse no multiplayer daquele jogo. Genericaço, né? Nunca animei muito com o Crossfire, lá na época do primeiro, do original. Então, agora não é diferente. Não tenho uma pira pelo multiplayer daquele jogo. Se eu fosse jogar, ia ser no PC. O que me interessava é a campanha, porque, né, é feita pela Remedy. Só que não liberaram, bicho. Que incompetência é essa, cara? Eu vou meter um processo na Microsoft, bicho. Né? Porra, Microsoft. Isso aí é propaganda enganosa, cara. Eu assino o Game Pass, bicho. Eu vou lá, pago direitinho a minha mensalidade. Falam que vão liberar o jogo, não liberam. Então, canalhas. Mil vezes canalhas. Não joguei. Enquanto não liberar essa campanha, não vou jogar. Metal perguntou: Cavaloneiro tá sumido. Não só ele. O que houve? É, Cavaloneiro tá viajando o mundo, né, cara? Ele é um ator famoso. Atualmente, agora ele tá envolvido na série do Senhor dos Anéis da Amazon. Saiu o trailer ontem, né? É, ele tá trabalhando bastante lá na produção da série. Assim, já foi gravado, né? Mas ele tá sempre envolvido. É, sempre as sessões de autógrafos. Então, assim, ele não aparece muito por aqui por conta disso. O cara é muito famoso. E aí, Granja? Ele perguntou aqui minha opinião sobre o game design da vida. Disse que acha ele bastante problemático. Realmente é muito problemático, cara, porque tem muito grinding, né? Você tem que
trabalhar ali 8 horas por dia, pelo menos, todo dia. É muito grinding pra ter algum retorno. E aí o retorno às vezes é só tipo um sábado e um domingo, assim, já tem que voltar 5 dias de trabalho todo dia. Mais grinding que Pokémon, cara. Então, Sarve, eu tô ligado sim, o Crossfire X é só pra Xbox no Game Pass, mas eu tô falando do Xbox mesmo. Todo dia eu tô ligando meu Xbox aqui pra conferir, eu só ligo pra isso, pra conferir se liberaram a campanha do Crossfire X no Game Pass. E não liberaram, bicho. Eu até tô fazendo esse sacrifício, eu me dispondo a jogar no console a 30 FPS, no joystick, né, fazendo esse sacrifício doloroso. Né? E os caras nem assim querem liberar o jogo pra mim. Boa tarde, Princeton. Perguntou, Far Cry 6 é um bom jogo? Não sei, não joguei. Quem quiser me mandar de presente, aí eu dou opinião, né? Me manda se eu... aí eu digo se eu tava esperando. E aí, Electro, beleza? E respeita Shadow Warrior, bicho. O 2 é massa. Um também. Série da hora. Os antigos, então, nem se fala. O Marcos Porte perguntou se o Cavalonedo vai estar em Elden Ring. Vai sim, mais um jogo aí que ele foi confirmado. Fez um motion capture. Ele tá em todos, né, bicho? Ele é tipo o Troy Baker dos cavalos, assim. O cara tá em todos os jogos, todos os projetos. Todo mundo contrata ele porque sabe que só de botar o nome dele ali nos créditos já aumenta 10% nas vendas. O Nico comentou aqui, tu viu que tem gente reclamando que na série do Senhor dos Anéis tem elfo negro, dizendo que elfo negro não existe. É muito bom, né? Elfo? Não, tá de boa. Elfo pode, elfo existe. Elfo de cor de pele negra? Não. Isso aí não, aí não pode. Não existe isso. Ah, meu Deus, cara. Os caras nem disfarçam mais que são racistas. Puta merda. Realmente, Metal, game design da vida depende muito do lugar que você spawnou, tem esses detalhes, né? Se você spawnou num berço de ouro, aí você já começa no easy. Princeton comentou aqui, pensei que você ganhava esses jogos. Então, cara, é que assim, eu tento ser coerente e honesto. Eu só peço jogos pras produtoras quando eu sei que eu vou jogar e que eu vou produzir conteúdo, sabe? Então eu mando, tipo assim, ó, vocês poderiam me mandar esse tal jogo, eu pretendo fazer isso, isso e isso. Pretendo fazer live, pretendo fazer um vídeo de review, é pra isso que eu quero esse jogo. É, mas eles não me mandam assim, sem perguntar, tipo, abri minha caixa de e-mail, ó, tem um Far Cry 6 aqui, eu tenho que pedir, né? E eu também não vou pedir um jogo que eu sei que, ok, eu não vou jogar ele agora, tô sem tempo. O Far Cry 6 foi esse o caso, tipo, ele saiu quando eu tava, nossa, torando ali no meu TCC, eu sabia que eu não ia ter tempo pra jogar, e eu pensei, não é justo, sabe, não é correto eu pedir o jogo, sendo que eu não vou jogar nada, não vou fazer, produzir conteúdo. Então eu acabei deixando passar. Salve, Dantu. Boa tarde, Ana. E aí, o Asp tá perguntando sobre geopolítica, se eu acho que esse conflito entre a Ucrânia e a Rússia pode ser o estopim para uma nova guerra entre os Estados Unidos e a Rússia. Extremamente improvável, cara. Entrar numa guerra, começar um conflito, assim, é algo muito custoso para ambos os lados, assim. Custoso de muitas formas. Hoje em dia, os estados, as nações evitam de qualquer meio possível evitar uma guerra, porque não é legal, então não vai dar em nada. Eu aposto que não vai dar em nada. Eles vão resolver na base do acordo, na base da conversa. Ainda bem, né? Granja falou, tem que trocar a categoria da live pro Shadow Warrior 2, tá? Como Shadow Warrior 1. Ah, bugou o negócio. Depois eu troco, então. Valeu por avisar. E aí, Nandu? João das Galáxias perguntou se eu cheguei a jogar o Blood West. Não, não conheço esse jogo.
Marcos, eu faço faculdade de comunicação organizacional. Nick falou que o Phil Spencer tá querendo trazer o COD pro Switch. Já passou da hora, né? Já passou da hora. COD tá em tudo quanto é plataforma, franquia gigante e não tá no Switch. Eu nunca entendi isso, né? Mas é mais um dos motivos que eu não consigo imaginar. Até dá, né? Mas eu não me imagino tendo uma plataforma Nintendo como meu console principal, minha plataforma de jogos principal, assim. Há muitos anos já. Porque é muito paia você ter suporte third party de migalhas, assim. Vem um jogo aqui, outro ali, você tem que ficar, nossa, é uma comemoração, uma comoção na comunidade quando eles lançam um port de um jogo de 3, 5 anos atrás pro Switch, tá ligado? É migalha. Então, let's bora. Vamos jogar. Vamos jogar o Guerreiro das Sombras 2. Sem mais enrolação, que esse jogo tem bastante conteúdo. Vamos agilizar pra gente não demorar tanto assim pra zerar. Meu Deus, que volume alto desse jogo. É que a trilha sonora é muito boa, tem que ser torando nos ouvidos mesmo, tá certo. Não, mas na moral, o cara pra ter só um Nintendo Switch como plataforma de jogo, eu vejo que é aqueles cara mais assim, entusiasta de Nintendo. Porque imagina, anunciam agora GTA 6. Putz, não vem pro Switch, né? Ou, nossa, vamos torcer pra que daqui a 5 anos eles façam um port. É tipo isso. Aí voltamos para aquele hub inicial, onde a gente pega as missões. Mas eu nem vou pegar missão nenhuma aqui, porque tem já uma pronta esperando pela gente, que é essa aqui, ó, espionagem industrial. Encontre as anotações secretas de Kamiko entregues para Mamushi Reika. Let's bora. Teve loading? Dá-lhe mais loading. Nico perguntou aqui, é uma pergunta muito específica, né? Nesse Shadow War 2 tem piroca saindo voando? Só por curiosidade. Não, só por. Não, só na descoberta, né, cara? Só pra saber como é que é, né? Tô ligado, tô ligado. É. Não vi até agora, pelo menos. Não sei, né? Pode ser que apareça. Salve Frank White, beleza? Pedro perguntou se eu sou chegado em algum game de luta. Cara, muito pouco. Eu joguei um tanto de Mortal Kombat já. É a única franquia assim de jogo de luta que eu consigo me virar, pelo menos, sabe? Nossa, que visual bonito, cara. Esse jogo é muito bonito, não adianta. Nossa, quantas luzes, meu Deus, eu tô cego. Tava paradinha a inimiga ali. Eu vou dizer que a minha impressão inicial com esse jogo tinha sido de uma certa estranheza, eu não tava curtindo tanto, mas jogando mais, entendendo a proposta dele, eu tô adorando. Porque é algo que ninguém tinha me avisado antes. Tipo, se alguém tivesse falado da forma tão simples como eu vou falar agora, eu já teria sacado assim, há séculos. Isso aqui é um casamento entre Shadow Warrior e. Com isso, né, na bagagem boomer shooters, movement shooters de uma forma geral, e looter shooters e Borderlands.
Isso aqui é Shadow War meets Borderlands. É Boomer Shooter meets Looter Shooter. Ele tem uma pegada muito Borderlands, muito Destiny. No lance de você ter várias skills pra você usar, você ter vários elementos de RPG, a forma como as missões são organizadas, aquele hub inicial, missão primária e secundária. É, os lootzinhos que você dropa de cada inimigo ou no final das missões. Ele ficou muito Borderlands esse jogo. E assim, questão de gosto, né? Tem gente que não curte, tem gente que vai pegar isso aqui tipo, ah, eu queria um boomer shooter mais raiz, mais linear, totalmente compreensível. Mas, cara, eu gosto bastante de looter shooter, bicho. Principalmente Destiny, também gosto muito de Borderlands, então eu venho pra isso aqui, bicho. Cara, é um Borderlands com uma mecânica de gameplay de boomer shooter boa pra caramba. Que mais que eu quero? Que mais que eu preciso? Então, assim, tô gostando, tô curtindo. Tá massa. Me surpreendeu. Vamos ver se o jogo se sustenta até o final, né? Se ele continua interessante. Mas, assim, vencendo aquela resistência inicial de tipo, meu Deus, esse menu tem muita coisa. Se você se dá o trabalho de aprender como é que funciona, fica bem legal. Ele tem bastante customização, assim, bastante liberdade pra você customizar a tua experiência de jogo. E aí, meu grande Godira, tudo certo? Ele falou Borderlands tem duas skills e olha lá. Então, aqui, ó, eu tenho quatro skills. Sendo que uma delas é regeneração de vida. Tipo, não é lá uma skill de combate nem nada. E as outras são, tipo, sei lá, fica invisível temporariamente, sabe? É parecido com Borderlands, só que assim, é pouco mais, né? Em Borderlands você fica meio que limitado à classe que você escolhe. Aqui é como se você tivesse todas as classes em um, basicamente. Mas é uma ideia parecida, sabe? E honestamente, eu tô gostando muito mais do 2 do que eu gostei do 1, viu? Mas eu não sei, né? Eu preciso zerar. Eu posso estar dando uma opinião adiantada demais. Porque o 1 que pegou naquele jogo comigo foi o cansaço. Eu gostei do jogo, mas eu achei ele muito longo e repetitivo, assim. Ele ou deveria ter uma campanha, sei lá, de 6 a 8 horas, ou ele deveria ter mais variedade no gameplay dele pra sustentar as 15 horas que ele tem. É um ou outro, tá ligado? Mas 15 horas naquela pegada eu não curti, não. Salve, Vini Marcante, beleza? Falou, é aqui que eu encontro jogos duvidosos. Não sei por que os caras ficam falando que esse jogo é duvidoso, cara. Esse jogo é bom, esse jogo é da hora. Nossa, ou geraçãozinha que se o jogo não é 90 a mais no Metacritic é ruim. Como é que pode? Os caras são chato. Os caras são exigentes. Sim, João, esse aqui é o 2. Tá errado na descrição da Twitch, mas este é o Shadow Warrior 2. Vamos lá. É que o problema desse jogo, e isso é uma parada que me afeta muito, ele tem muita informação logo de cara. Aquele jogo que me dá uma úlcera quando eu abri pela primeira vez. Que, nossa, quanta informação na tela, quanto texto, quanto tutorial, quanto coisa no mapa, quanto menu. Mas se você, tipo, ok, deixa eu ir com calma, vamos tentar entender isso aqui. Aí você vai pegando a manha e vai ficando bem mais legal. E eu sei, Vini, tá muito brilhante, eu tô ficando quase cego. É a estética do jogo, né? Tem coisas que eu vejo que a galera da PC Master Race desabilita logo de cara, né? Mas pra mim depende muito. Tipo, motion blur geralmente eu tiro. Isso aí, né? Filme grain, se não dá pra diminuir pelo menos, né? Que eu acho que é o ideal. Mas tem umas paradas que a galera remove nos jogos que eu sou contra remover. Porque eu acho que aí já começa a matar a estética do jogo, a direção de arte dele. Deixa eu dar um exemplo aqui. Aberração cromática. Tem gente que odeia e tira. Eu entendo. Mas se você pega os jogos da Obsidian, por exemplo, todos eles recentemente têm usado e abusado da aberração cromática como parte da estética do jogo. O The Outer Worlds faz isso muito bem. Ele usa do jeito que fica bonito. Eu gosto naquele jogo daquela aberração cromática. Cyberpunk 2077 também combina com a pegada futurista do jogo. A pegada cyberpunk dele. Então eu não tiro.
profundidade de campo também, depth of field, é um efeito bem cinematográfico, assim como o filme grain, pra replicar cinema. E se bem feito, cara, como em jogos, sei lá, Red Dead Redemption 2, fica lindo. Por que que eu vou tirar o bagulho que dá a cara da arte que eles querem passar, sabe? Às vezes a galera tira tudo esses efeitos e acaba, acho que até descaracterizando um pouco o visual do jogo. Então, ainda que esse jogo tá com essa cara ofuscante, brilhosa pra caramba, eu entendo que é a estética dele e vamos encarar. Eu acho bonito, confesso. Tudo isso pra confessar que eu gosto de uns Lens Flare, que eu gosto de uns Bloom. Nossa, eu tô ficando sem munição, né? Preciso... Preciso usar mais minha espada. Eu esqueço que eu tenho isso. É um jogo de tiro, né, bicho? Preciso usar mais as minhas skills, né? Tipo essa aqui, ó. Ah, coisa linda! O combate desse jogo é muito bom, cara. É muito bom. Aí eu tô com pouca munição, mas tô me virando. E aí, Snowman? É, então, as barras pretas do Dave e Finn. Eu entendo também quem se incomoda com barra preta, né? Tem um amigo meu, o Panda, que ele fala assim... Ah, eu detesto essas coisas aí que servem só pra deixar o jogo com uma cara cinematográfica, sabe? Que fica imitando o efeito de lente de câmera, sendo que eu tenho um olho humano, sabe? Eu não sou uma câmera. Mas eu penso, cara, depende da proposta do jogo, sabe? Se o jogo tem a ideia de ser uma parada mais cinematográfica, eu não reclamo de filme grain, não reclamo de profundidade de campo, essas paradas assim. Acho que deixa bem bonito quando bem usado. Mas, né, questão de gosto também, eu entendo. Danto perguntou se eu já joguei jogos hack and slash. Já, joguei alguns aí. Eu vou mencionar um aqui que eu gosto bastante. Que merecia sequências, Dante's Inferno. Gosto pra caramba dele. Já joguei os God of War antigos, já joguei uns tantos aí de Devil May Cry. Um pouquinho de Nier Automata. Não é lá dos meus gêneros favoritos, mas eu gosto. Uma parada que nem todo mundo sabe, porque eu não falo muito, mas eu gosto bastante daqueles jogos de beating up. Ou briga de rua, sabe? Que é 2D de lado e que você fica dando porrada em um monte de inimigo que vai vindo. Tipo Streets of Rage, assim. Castle Crashers. Eu adoro esse tipo de jogo, especialmente pra jogar em co-op. Acho muito divertido. Nossa, eu tô com pouca munição. Curiosidade, essa arma aqui, o nome dela no jogo é tipo Devolver alguma coisa. Não é Revolver, é Devolver. Sagaz. Deixa eu empalar esses caras aqui. Opa, tem munição dessa espadinha aqui, vamos usar. Eu esqueço que eu tenho muitas armas. Esse jogo é muita informação, né? Deletado também. Bom demais. Sim, João, eu tô ligado no Punhos de Repúdio, beating up brasileiro aí. Parece massa, cara. Tenho interesse. Vamos catar umas munição aqui agora.
Elas aparecem lá no minimapa, vocês não estão vendo porque minha facecam tá em cima. Elas aparecem com um iconezinho roxo. Esse jogo não tem segredo. Quando você entende ele não tem segredo. Não é complicado, só parece complicado às vezes. Eu só gostaria que eu não tivesse que ficar passando em cima e apertar o E pra pegar o loot. Eu queria que pegasse automático, tipo munição, por exemplo. Tipo, taca no meu inventário, tá ligado? Deixa no chão só se eu já tiver cheio. Acho meio pai eu ter que ficar apertando o E. Só passa em cima. Pedro perguntou se eu já joguei algum Call of Juarez. Eu joguei só o Gunslinger. Eu acho que é, né? O último que saiu lá em 2013, depois não teve mais. Eu joguei um tanto dele, mas eu não cheguei a zerar. Porque eu lembro que eu joguei ele no Xbox 360. E eu achei muito ruim aquele port. Tipo, tava rodando sub-20 FPS em muitas partes. E aí eu desanimei. Preciso revisitar, eu tenho ainda no PC. Where the hell did you get tea? Zilla knows a guy. It's one of the perks. Can you put the kettle on? Look, I don't think we have time. Eles estão ficando amiguinhos. If I tell you, will you make me? Ah, já que ela vai ficar dentro da minha cabeça, né? I'm tired of this shit. I'm not your personal valet. Now where are your stupid notes? I gave them to Zing for safekeeping. Zing? Like head in a box, Zing? You know someone else named Zing? He's the only person with any honor in Zilla's organization. Person might be stretching it, but you make a fair point. Wait, you know him? We met once, a long time ago, before he was on TV. I never expected him to go work for Zilla. Hey, you did it. I did it. We all make our choices. Okay, so let's go see the big lug. What about my tea? No time now. At least bring it with you. Maybe Zing will have a kettle. Oh, and we should bring my key card. Sure. Otherwise, how will they know we're visiting? You think I'm an idiot? This is the card I hacked. Full access, full anonymity. Okay, that is impressive. And pioneering chi tech isn't. Quero ver quem vai replicar a make dela. You shouldn't try. Diferenciada esta make. Tutorial de make da, esqueci o nome dela, da Kamiko. Não, esse já é um motivo pra gostar mais do 2 do que do 1. No 1, quem ficava na tua cabeça era um demônio chato pra caramba, fazia umas piadas muito paia. No 2 é a Kamiko, bicho, muito mais legal, é a Cortana Asiática. E aí, Gil, beleza? Aí, gostei desse apartamento aqui também. Queria pra mim. Cadê o baú que tá aqui? Caro senhores game designers, façam mais jogos que eu pego os loot só passando em cima, ó. Só porque eu reclamei, ele pegou. Nossa, bicho. Reclamar funciona. Nossa, não precisa apertar. Sério que eu que tava sendo burro. É porque demora um tempo, tipo, não é instantâneo. Você passou, ele pegou. Se você ficar um tempinho em cima, ele pega. Aí eu acabava apertando o E antes. O que é isso aqui? Vou ignorar aqueles bonecos. É tipo Destiny. Dá pra ignorar tudo. Dá pra ir direto pro objetivo. Nossa, como esse jogo é bonito, cara. Direção de arte massa. Se eu já falei mal desse jogo, eu não me lembro. Só escuta os gritos dos bichos. Extremamente caótico. Mas isso é muito a pique daquele tipo de jogo que você não pode ficar uma semana sem jogar ele. Senão você vai esquecer tudo. Vai esquecer os botões, esquecer os menus.
O Electron falou que a diferença é que Destiny é bom. Destiny é bom, Shadow War também é bom. Na verdade, Destiny não é bom, Destiny é ótimo. Defenderei Destiny. No hype pra Bruxa Rainha. Meu Deus, eu tô preso aqui, não tô mais. Alarme falso. Ah, bicho, olha aqui que direção de arte maravilhosa. Que jogo bonito, bicho. O que, que é esse Japãozinho cyberpunk? Japão não, China, eu acho. Ah, bom demais, cara. Nico perguntou se eu vou fazer live do Call of Duty Advanced Warfare e do Infinite Warfare. Cara, tá aí campanhas que eu gosto e que eu quero muito revisitar. Na real, vou revelar um negócio pra vocês, já que você falou aí. Tem um vídeo meu que ele foi cancelado, no sentido que eu comecei ele, ficou tanto tempo na gaveta que eu fui lá e, tipo, ah, vou deletar esse roteiro. Tipo, o tema eu não esqueço, eu ainda quero abordar esse tema, mas o que eu já tinha escrito tava tão defasado que eu joguei fora. Mas seria um vídeo falando sobre como o Infinite Warfare foi injustiçado, e era traçando comparações com o COD de 2019, o Modern Warfare. Que foi super hypado, super bem recebido pela crítica. Mas eu posso mostrar de forma objetiva como o Infinite Warfare é um jogo mais interessante e que tem bolas, que ele tem ousadia, enquanto que o de 2019 ele prometeu que ia ser ousado e ele é total mais do mesmo, sabe? Mas era uma carta de amor minha ao Infinite Warfare. Eu gosto bastante da campanha daquele COD. Mas não rolou, eu comecei esse texto lá em 2019, assim, acabei abandonando, mas, né, eu gostaria de revisitar essa campanha em live, fazer algum vídeo a respeito. Será que se eu mandar pra Activision, pra assessoria deles, pedir uma key do jogo pra PC, porque eu só tenho ele no Xbox, será que eles me mandam? Muito cara de pau, né, pedir jogo de 2016. Mas é por uma boa causa, é pra produzir conteúdo. Mas na moral, quem tiver a oportunidade, tipo, pegar numa promoção o COD Infinite Warfare, se você gosta de um FPS, de ficção científica, de guerra no espaço, de tiroteio em gravidade zero, batalha de nave, sério, pega esse jogo. Se você gosta de história que tem robozinho da hora, os robozinho amigo, robozinho parceiro, porra, bom demais, bicho, bom demais. Só tem muito inimigo nesse jogo, meu Deus. Essa shotgun é muito ruim, preciso trocar ela, porque ela demora muito pra carregar. Saco. Esse jogo frenético. Matheus Zelta comentou aqui, já eles entram no Game Pass. Então, eu não sei se vai ser rápido isso aí, cara, dos CODs entrarem no Game Pass. Porque, sei lá, essa aquisição da Activision aí pode demorar um pouquinho pra ser concretizada, pelo que falaram. Até a Bethesda, que foi relativamente rápida, ainda foram alguns meses até a gente começar a ver os jogos deles entrando em massa. Mas, realmente, seria muito bom se essas campanhas de COD entrassem no Game Pass, porque é sempre caro pra caramba. Né, tipo, COD Vanguard, eu adorei a campanha dele, mas é complicado recomendar pra galera, sendo que custa 250 conto pra mais. E no Game Pass, né, eu tô ligado que muito mais gente vai jogar. Danto perguntou aqui, recomenda algum FPS brasileiro? Cara, tem um que eu joguei recentemente, que é o Defiance and Mr. Good Looking. Ele tá em acesso antecipado, ele é bem cru, mas ele tem umas ideias bem legais. Tem live dele lá no canal secundário, Lives do Carpenedo. Tem um review minha dele lá na Steam, na página, né, do jogo. E um outro FPS brasileiro que eu tô de olho aí. Que assim, não é exatamente FPS, mas eu vou colocar como FPS, porque assim, tem tiro em primeira pessoa, tem combate. É o Fobia. Tem demo dele na Steam. E tá super promissor, assim, pra quem curte jogos com o Resident Evil 7, ele lembra bastante.
Salve, Shadow Boss, beleza? Ele comentou aqui, a expansão de campanha de Halo Infinite vindo já esse ano. Você hypa pouco ou muito? Cara, eu acho extremamente improvável que a expansão de campanha venha esse ano. Sério mesmo, cara, porque assim... Tipo, a campanha co-op. Só a inclusão do co-op da campanha que a gente já tem. É, era pra vir, tipo, em maio. No máximo, os caras estão adiando já. Eles estão adiando campanha co-op, eles estão adiando Forge. Eles estão adiando coisas que eram pra estar já no lançamento. Agora, quem dirá aquilo que não é conteúdo do jogo base, sabe? Eu não sei, eu queria muito, cara. Eu hypo muito porque, assim, óbvio, né? Adorei a campanha do Halo Infinite, comentei isso lá na minha análise, tem lá no meu canal no YouTube, pra quem quiser conferir, mas eu gostei muito da campanha. E eu quero saber pra onde essa história vai, né? Só que eu acho que não vem tão cedo, cara. Se eu fosse vocês, eu nem criaria expectativas quanto a isso. Esqueço como é que faz os combos, eu erro, mas eu tô pegando. Esse jogo tem umas paradas muito específicas, tipo, ah, você tem que aperta o botão direito do mouse e o W, né, pra frente, você faz um tipo de golpe. Se você apertar pros lados, é um outro. E às vezes no meio do combate eu acabo trocando tudo. O Electro falou assim que o Forge já tá pronto, uma galera conseguiu acessar os arquivos e tá funcionando já. É, mas cara... Adiaram por quê, então? Por que que o Staten falou lá no Twitter dele que vai demorar mais pra vir o Ford e a campanha co-op? Significa que não tá pronto. Talvez pareça que tá pronto. Mas por que que estão adiando tanto, sabe? Sei lá. Salve do All Shark. Ele comentou aqui fortes indícios... de update do Cyberpunk amanhã para nova geração. Inclusive no Series está aparecendo a logo já. E amanhã tem live da CD Projekt. É verdade, né? Tava previsto aí pro começo do ano, inclusive, esse update Next Gen do Cyberpunk 2077. Amanhã tem live da CD Projekt, confirmado já. Se não me engano, é meio-dia que começa. E vamos ficar de olho, né? Eu gosto de Cyberpunk 2077, já falei muito disso, fiz live, fiz análise, tem uma análise lá de, acho que, quase 40 minutos lá no meu canal no YouTube. Dificilmente vocês vão achar a análise no YouTube brasileiro mais completa do que a minha, hein? Só dizendo. Eu tenho que fazer meu jabá aqui, né? Se não for eu, quem que vai fazer por mim? Mas assim... eu quero saber o que vai vir pro PC. Porque eu já tenho Ray Tracing no PC, não preciso esperar um update, sabe? Eu tenho DLSS, que nem esse update Next Gen vai ter. Eu quero saber o que vai ter de novidade pro PC. O que me anima muito, que eu quero muito ver, é, digamos, conteúdo novo. Eu quero ver expansão de campanha, novas quests, sabe? É, não sei, eu não boto fé que vai aparecer isso aí tão cedo. Tá mais provável mesmo só um update Next Gen, mas... Se vir, né, vou ficar bem feliz. E olha só que coisa linda, meu grande Luan, meu Master Race agora de RTX. Muito obrigado pelo subzinho, meu bom. Tamo junto. Daqui um mês o filho nasce, exatamente. Isso se ele não vir prematuro, ou se ele resolver ficar um pouquinho mais de tempo, né? O Vini comentou aqui, acho que o que tá impedindo o co-op do Halo Infinite de tá demorando é o Xbox One. Mundo aberto, duas telas, pontos diferentes do mapa. Realmente pode ser a pedra no sapato deles, né? Faz sentido. E também seria muito sacanagem lançar primeiro pro Series e PC e depois pro Xbox One. A galera ia reclamar muito. Então eles esperam e lançam pra todo mundo junto. Mas de qualquer forma, você vê pela quantidade de conteúdo, ou melhor, a não quantidade de conteúdo do multiplayer do Halo Infinite, né? Que desde o lançamento lá em novembro, não tem mapa novo,
Estão reciclando evento, reciclando modo. Dá pra ver que o desenvolvimento tá meio atrasado. Wow, wow, wow. If it isn't my favorite corporate cara esquisito, que bizarro. How wonderful! I haven't seen you in ages. My goodness, you seem chipper. You'd be amazed what access to total media surveillance will do. Destroy your faith in humanity? Exactly. It's really quite amusing. It's like reality TV, only, you know, real. How did you get isso aqui parece aquela sala do arquiteto do Matrix. Sorry, I always messed that up. I had a sword with the guards. Now that sounds like the old Lo Wang. Does Zilla know about this? This is strictly on the QT. I'm actually here for a friend. A Miss Kamiko? Kamiko? How is she? I was worried about her the last time we chatted. Seemed nervous. Tell him I'm fine. She's okay. Been through a rough patch, but hanging in. Tá bem, mas poderia estar melhor se tivesse o chazinho dela, né? Well, que maldade. Não dar um chazinho pra mulher. She gave me very specific instructions not to give them to anyone. Come on, Zing. You know me. My point exactly. How do I know you're really here on her behalf and not just trying to sell her research to the highest bidder? Because okay, this is gonna sound silly, but she's actually inside my head. Come again. Her body got corrupted and her soul was. Ele tipo, não, cara. Ela não sai da minha mente. Tá apaixonado? Não, é literalmente, ela não sai da minha mente, essa mulher. Tá presa aqui dentro. Yes, it is ridiculous. It would make a wonderful TV show, though. I think so. If it were true, which it can't be. Tell him I have to miss 4 o'clock club today. She wants me to tell you she's going to miss 4 o'clock club today. She... the... my word. What the fuck is 4 o'clock club? Kamiko used to come by every Friday at 4. Parecia achar que era um código secreto, realmente é o clube. Baby achar e assistir a Jack Chan. You proved your point. The drives have tracking chips in them. I'll send you the chip IDs that will tell you where to find them. See, you're the best. I wish you had a body right now so I could hug it. You mean the one you chopped up and tossed off a cliff? Yeah, that's the one. Yeah, I gotta tell ya. I'm not sure I'm in the market for hugs right now. Fair enough. Nossa, são muito longos os diálogos desse jogo. É legal, mas é... dava pra enxugar um pouco isso aí, né? Salve, XJ. Beleza, mano? E nem se preocupe, cara. A gente sabe que a rotina às vezes pesa, mas fico feliz que segue acompanhando aí o trabalho. Tamo junto. Marty comentou aqui, depois do desastre que foi o lançamento do Cyberpunk, prometi a mim mesmo nunca mais hypar um jogo, mas não dá, tô enlouquecendo com Elden Ring. Eu ia falar que assim, não, From Software a gente confia, né? A gente sabe a qualidade do trampo. Mas CD Projekt, né? Até o lançamento do Cyberpunk não tinha estúdio nessa indústria com uma reputação melhor do que a CD Projekt Red. Tipo, depois de The Witcher 3, bicho. Ninguém era tão amado quanto eles, e eles conseguiram decepcionar, né? Então o lance é não fazer pre-order. É esperar o jogo lançar. Eu falo isso, mas tá lá, feita a minha pre-order do System Shock Remake, né? Sujo demais. DualShark, não joguei o Far Cry 6 ainda, mas quero, pretendo. Eu gosto muito da série Far Cry, meu guilty pleasure aí. Joguinho Ubisoft que eu curto, sempre me divirto. Metal perguntou se eu vou jogar o Horizon, o Forbidden West. Eu vou jogar, mas eu vou esperar sair no PC. Eu poderia pegar ele pro PS4, mas eu prefiro esperar e pegar uma versão melhor do jogo, sabe? Eu sei que a versão de PS4 tá boa. Mas no PC vai estar bem melhor. A não ser que demore muito pra sair no PC, aí eu posso rever. Onde que eu tenho que ir? Eu tenho que descer tudo isso aqui? Não, não é tudo, é descer um tanto só. Senão eu pulava aí pelo bagulho aqui do lado. Gil perguntou se eu já tive alguma vez uma discussão séria sobre videogames. Séria em que sentido, cara? Que tom, assim, tipo, de discussão respeitável, discussão bacana.
Ou, tipo, discussão de, meu Deus, eu vou voar no pescoço dessa pessoa, porque ela não gosta do joguinho que eu gosto. Se for o segundo caso, nunca. Já tretei na internet, mas nada muito sério, sabe? Nada muito... Ah, meu Deus. Isso... Quando era mais novinho, né? Ultimamente eu não tenho o mínimo saco pra ficar brigando por causa de videogame. Flame War, essas paradas. Tenho literal preguiça. Pego meus joguinhos e vou embora. O Pedro falou, o segredo é esperar no Game Pass sobre as pre-orders. É aquilo que eu já falei, né? Os caras não compram mais jogo, cara. Vai acabar essa indústria, os caras não compram mais jogo. Espera tudo sair no Game Pass. Eita, bicho invisível. Dele atrás. Opa, mutei o jogo sem querer. Foi. Que jogo bonito. Zilla shitty. I mean city. No, I mean shitty. Cara, uma parada que eu tô impressionado com esse jogo até o momento é como ele tem cenário diferente, assim. Ele tem muito cenário. Às vezes é uma missão secundária qualquer que você vai fazer e ele te toca pra um lugar, assim, que é todo novo, uma área diferente. Não tá só reciclando a área que você acabou de passar na campanha. Pode ser que é porque eu ainda tô no começo do jogo. Daqui a pouco ele começa a reciclar e aproveitar. Mas até o momento, cada missão que eu tô fazendo numa área nova, diferente, é tudo muito bem feitinho, muito caprichado. Dá pra entender por que a Devolver comprou esse estúdio. Os caras são talentosos e prolíficos. Fala, Gaybona. Eu tô de olho nesse teu donate fake aí, hein? Ainda assim eu vou responder a mensagem. Ele perguntou, acho que vai ter Doom 3? Você diz uma sequência do Eternal? Se fosse pra postar, eu diria que Doom vai entrar num hiato, num descanso agora. Depois daquelas DLCs do Ancient Gods Parte 1 e Parte 2, quem jogou tá ligado, não vou dar spoiler, mas ali fecha um arco. Aquilo já é o Doom 3, sabe? Já é a sequência do Eternal. Quem não jogou as DLCs tá perdendo. Joguem, são muito boas. É a real sequência do jogo. Eu acho que agora Doom pode entrar num descanso e tudo dá a entender que vai ser isso mesmo. E eu quero é Quake. Eu gosto quando os estúdios têm esse feeling do momento certo de botar as séries deles pra descansar, sabe? Então ao invés de ficar fazendo 10 milhões de sequências, põe pra descansar, dá um tempo, vai trabalhar em uma outra coisa. E agora eu vou aproveitar a deixa pra defender a CD Projekt Red, né? Minha obrigação aqui. Mas eu admiro muito a coragem deles de apostar em algo tão diferente como foi o Cyberpunk depois de The Witcher 3. Porque assim, The Witcher 3 foi um sucesso absoluto em todos os sentidos. Recepção de crítica, de público, vendas... Eles poderiam muito bem ir por um caminho fácil e fazer sequências baratas agora. Ah, The Witcher 4, The Witcher 5, The Witcher 6, a própria Blood and Wine poderia ter sido já um The Witcher 4, tá ligado? Pegava aquelas duas expansões, a Hearts of Stone e Blood and Wine, juntava as duas e transformava num The Witcher 4. É o que a Ubisoft teria feito, sabe?
Ia fazer 5, 6, ia ficar ordenhando essa vaca até ela secar. Mas não, eles resolveram partir para um Cyberpunk 2077, que é um jogo completamente diferente em diversos sentidos, tipo, em game design nem tanto, né, nas estruturas de missões e tal, mas se você pega ali implementação mesmo, eles foram de um jogo terceira pessoa para primeira pessoa, um jogo de fantasia medieval para um jogo de futurismo em cidade. Um jogo que é basicamente campos abertos, balançar espada, para outro que é trocar tiro em prédios, corredores. Tipo, eles até comentam isso, os devs, de como foi desafiador, sabe? Tiveram que fazer muita coisa do zero, que não tava pronto na engine deles. E óbvio, né? Deu errado em muitos sentidos, a gente sabe hoje, mas... ainda assim, eu admiro a ousadia. Esse jogo, se ele tivesse tido mais tempo, né, teria sido melhor do que ele já é. Nossa, tem uma motosserra. Não é divertido jogar com ela. Mas como eu tava dizendo, eu acho importante saber a hora de parar também. Saber quando já deu essa franquia, vamos fechar em alta, vamos aposentar no auge e trabalhar em outra coisa, ao invés de começar a cansar. Eu vou até falar um bagulho meio polêmico aqui. Ainda que eu goste de Gears 4 e Gears 5, eu acho que talvez teria sido melhor se Gears tivesse acabado no 3, demorado mais, sei lá, uns 10 anos, e aí voltasse, sabe, com um reboot diferentaço. Mas acho que ainda Gears 5 conseguiu se reinventar de uma forma legal também. Gostei do jogo. O Asp falou aqui que o problema do Cyberpunk é que ele saiu quebrado. Eu concordo, mas isso não é um consenso. Porque tem muita gente que diz que nem se ele tivesse redondinho, ele seria um jogo bom. Eu discordo totalmente. Eu adoro a cidade daquele jogo, eu adoro várias e várias das missões principais e secundárias. Tem quests muito boas, muito bem escritas lá. Eu acho que Cyberpunk tem muitas qualidades. O problema, aí é opinião minha, tá? Você pode discordar e tá tudo bem, não estou te ofendendo. Porque eu penso diferente. Mas o problema é que eu acho que muita gente analisou esse jogo com base no que ela esperava que ele fosse, não com o que ele se propôs a ser. Então eu vi gente fazendo várias comparações, por exemplo, com o GTA. Tipo, olha, ele não oferece esse sandbox que o GTA oferece, sabe? Ah, acho muito sem graça a parte de, sei lá, de sair dando tiro na rua, metendo louco, enfrentar a polícia. Achei, sei lá, customização de carros, não tem nenhuma, é só os carros já prontos, eu queria poder tunar os meus carros. Tipo, a galera tinha expectativa de umas coisas que o jogo nunca prometeu. Ele nunca prometeu que ele seria um GTA, ele nunca prometeu que ele seria um sandbox, ele jamais prometeu que ia ter customização de carro. É, muito pelo contrário, eles deixaram claro no meio do desenvolvimento, das campanhas de marketing e tal, que não ia ter customização de carro. Mas tem gente que até hoje fala, não tem isso no jogo, achei paia. Então assim, talvez possa ter sido um erro do marketing, que não soube vender o jogo como o que ele realmente é, que é um RPG. Parecia pra muita gente que ele seria um GTA, mas assim, ele não é um GTA. Ou teve gente que criou uma expectativa surreal de que, meu Deus, ele vai ser o RPG simulador de vida. Que eu vou poder ser absolutamente quem eu quiser, fazer exatamente o que eu quiser, que o roleplay vai me acompanhar, sabe? Que, por exemplo, tem aquelas três caminhos de vida. O marginal, o corpo
o Nomad, e vão ser, nossa, três campanhas completamente diferentes. Vai ser a história que eu quiser criar. Sendo que, meu Deus, cara, eu imagino o escopo disso, de um jogo que são três em um, sendo que cada um ali seria já um RPG absurdamente imenso. Tipo, a galera criou umas expectativas tão surreais em cima desse jogo que não ia ter como bater aquilo. Parte culpa do marketing, mas parte culpa também da galera que começou a inventar coisa na própria cabeça. E aí fica comparando o jogo com o que esperava que ele fosse e não com o que ele se propôs a ser. Não analisar aquilo que ele entregou de forma mais fria, mas com aquilo que a pessoa queria que ele tivesse sido nos sonhos dela. E aí, sei lá, acho meio injusto. Metal falou, mas o roleplay eles prometeram, mas tem roleplay naquele jogo, só não é aquele roleplay simulador de vida. Mas tem opções de diálogos, caminhos diferentes, desfechos diferentes de quests, formas diferentes de cumprir a mesma quest. Se você aprimora certas skills, você abre certas linhas de diálogo, certos caminhos nas missões, né? E tem coisa que a galera menospreza, tipo, ai, essas escolhas aqui não vão mudar o meu final, mas muda o roleplay, né? Eu nunca esqueço, isso aconteceu em live, cara. Tá registrado. De uma vez que eu tava numa lanchonete lá, tipo, de boa no jogo, e entrou uns caras pra assaltar. E eu consegui evitar um confronto, evitar tiroteio, porque no meu caminho que eu escolhi, que era de marginal, eu tinha experiência com gangues. Então eu falava, ô, vocês estão na região de tal gangue, hein? Vocês são dessa outra gangue. Se vocês assaltarem aqui, vai dar merda pra vocês. E aí os caras, putz, é verdade, melhor não. E vazaram, foram embora. Sendo que se eu tivesse outra classe, né? Outra classe não, outro backstory, teria rolado tiroteio. Então mudou o final do jogo? Não. Mudou essencialmente o rumo da história? Não. Mas é um detalhezinho massa do roleplay, sabe? Então tem um monte desse tipo de coisa. Né? Tem um monte de elemento de immersive sim também. É meio disfuncional, meio quebrado? É, mas tem um monte de elemento de... Ah, você pode avançar nessa missão matando todo mundo. Você pode ir na stealth. Você tem que roubar um item. Você pode, tipo, pular por uma janela e acessar direto aquela sala, em vez de passar por todo mundo. Tem um monte de coisinha massa, assim. Só que eu vejo que muita gente já foi jogar o jogo com uma expectativa pronta. Que, ah, é uma bosta. Foi com má vontade. E aí não parou pra ver que tem muita qualidade ali. Tem um trampo muito cuidadoso de muito desenvolvedor talentoso. Mesmo a galera que trabalhou no The Witcher 3, bicho. Mesmo a galera que fez aquele jogo. E não sei se é Will ou WLL. Seja bem-vindo ou bem-vinda. Valeu por seguir. E total, Gabriel. Eu vivo falando isso, cara. Sempre falo que em estrutura de missões... CD Projekt Red dá um pau em Rockstar, bicho. Cyberpunk dá um pau em GTA e Red Dead Redemption. Porque eu amo, tá, os jogos da Rockstar também. Eu tô zerando agora o Red Dead Redemption 2. Gosto pra caramba do 1. Mas assim, convenhamos que quando ele entra na missão, ele vira um Uncharted na linearidade dele. É aquela experiência desenhada pra ser daquele jeito e acabou. Não tem muita opção, assim, ah, eu quero ir na stealth, eu quero avançar no combate, diferentes rotas, diferentes caminhos pra chegar no mesmo lugar, não tem nada disso. Enquanto que até o disfuncional Cyberpunk tem pra caramba disso, cara. Mas esse é o tipo de coisa que a galera não repara muito, infelizmente. Mas qualquer jogo da Rockstar, o replay deles é meio broxa. Não sei se vocês vão concordar comigo, mas a primeira zerada é absurdamente massa, incrível. Mas você vai jogar de novo, vai ser exatamente igual a experiência. Não tem aquela pira de tipo, putz, eu zerei na primeira vez, sendo esse marginal que dá tiro em todo mundo. Agora, a segunda vez, eu vou ser um cara que vai ajudar a polícia, que vai ir na stealth. Você pode criar um outro roleplay pra parada. E aí você vai ter um outro final, você vai ter outro caminho pela história, você vai se aliar a diferentes facções ou diferentes NPCs. Tipo, ah, nesse aqui eu vou ser o... vou namorar a Panam, nesse outro aqui eu vou namorar a Juri. Não tem isso em GTA. GTA vai ser sempre igual. E agora terminamos a missão. Posso meter aquele teletransporte. Igual o Destiny quando você vai pra órbita. E olha que estranho, cara. Por que que não tem loading? Às vezes eu vou pra uma missão, tem loading, né?
Agora, pra voltar pra esse hub, loading nenhum. Não entendo o que acontece. E aí, Will, obrigado pela mensagem, cara. Tamo junto. Valeu pela força. Fico feliz que acompanha o trampo e que você comprou teu PCzinho, bicho. Jogar no PC é bom demais. Vitórias da vida. Vamos falar de novo com a... com a Mamushi. Well, she may look stupid. Hey. Boa tarde, Lilus. She knows how to ride fancy. Is this everything? I brought everything that wasn't nailed down. I think one of them might even be her dream journal. I hope not. I don't want to know what that thing dreams. Probably of money, like everyone else. Speaking of which. Of course. Your fabulous booty. But be ready. I may need you again soon. I'll see if I can fit you into my schedule. Eu posso escolher entre duas armas aqui, ó. Uma se chama marretada e a outra genocida. Cara, a marretada é uma escopeta automática. Eu gosto muito de 12. 12 automática, então, eu tô precisando, porque aquela minha é muito lenta. Mas um lança-granadas contra chefe é muito bom, né? Tô muito indeciso. Eu acho que eu vou usar mais a marretada. Então, ela tem outro trabalho pra mim já. Another job for you. Awesome. Am I working another birthday? The last one went so well. I need you to gather intelligence. Oh, but you and intelligence don't appear to be on speaking terms. Oh, zing. Very cute. What do you need, Mom? We're trying to find the source of the black ooze that's permeating the wildlands. We believe it may be coming from one particular area. And that area is? It doesn't have a name. I'm sending you coordinates now. I can't wait. Good luck, Mr. Wang. Vamos lá, tem que descobrir a fonte do lodo negro. Negócio fechado. O Asp comentou que discorda de mim porque no GTA V tem protagonistas diferentes e cada um com suas características. Então, mas o ponto não é esse, cara. É porque, assim, os três protagonistas do GTA V fazem parte da campanha principal. Você vai zerar aquele jogo, você vai jogar com os três, fazer todas as missões ali com os três. É, então, assim, a minha experiência jogando vai ser muito parecida da tua experiência, sabe? A gente vai ver as mesmas coisas, a gente vai fazer as mesmas coisas. O ponto que eu tô dizendo é você como jogador ter escolhas, sabe? Você fazer a missão, essa missão aqui na stealth, você ser um cara brother da polícia, ou, como eu falei, você ser um cara do combate, vai ser matando todo mundo, vai ser um marginal. Esse é o meu ponto, sabe? É você ter... igual no Skyrim, por exemplo. Ah, eu quero ser um vampiro, eu quero ser um lobisomem, eu quero ficar do lado do Império, eu quero ficar do lado dos Stormcloaks. Isso muda bastante a tua experiência de jogo, sabe? Abre quests que, assim, eu que zerei uma vez, eu não vi tudo do jogo e longe disso. É, pra ver muita coisa eu teria que, né, ou continuar jogando mais e muitas horas, ou, tipo, começar um outro save com uma outra classe, se aliando a outras facções, explorando outros braços da história. Esse é o ponto. Quando o Cyberpunk escolheu ser um RPG, ele pode não ter o sandbox de um GTA. Acho ridículo comparar. Mas ele tem uma liberdade, uma profundidade nas quests dele e do roleplay que só um RPG vai ter, não adianta. Mas acho que seria legal se a Rockstar trouxesse um pouquinho mais de liberdade pro design dos jogos dela. Lilus, tô zerando o Shadow Warrior 2 pela primeira vez. E, gurizada, eu vou fazer um negócio aqui. Eu lembro que alguém pediu o chapéu antes, eu não trouxe, né? Eu vou lá pegar o chapéu e vou aproveitar e dar uma ajeitada na luz aqui que minha cortina tá abrindo e entrando luz do sol. E aí fica a minha cara estourando, eu já volto. Não saiam daí.
Aí, estamos de volta. Já respondendo a pergunta do Call Master aqui, ele disse: e o hype pro Senhor dos Anéis da Record? Ô, bicho, eu vi o trailer ontem da série do Senhor dos Anéis da Amazon e, meu Deus, tá muito bonito, cara. Nossa, o valor de produção daquilo tá, tipo, no teto, cara. Tanto efeitos visuais, você vê que as atuações parecem que estão massa pra caramba. Eu tô botando muita fé. Eu acho que eles estão realmente dedicando o carinho que Senhor dos Anéis merece. Até deu vontade de reassistir tudo. A trilogia que faz tempo que eu vi. E o farei. Antes da série sair, eu vou rever todos. Mas tá muito promissor, cara. Salve, Rodrigo Live. Metal comentou aqui no Cyberpunk, dá pra zerar sem matar, muda tudo no jogo, até os NPCs falam de forma diferente contigo. E aí disse que não viu a ninguém elogiando isso. Ou, se você ver a minha análise, eu falei, não foi exatamente disso, né, mas eu falei como as linhas de diálogo mudam de acordo com o teu estilo de jogo, teu playstyle, eu comentei disso aí. Tanto que essa minha análise do Cyberpunk 2077, modéstia à parte, envelheceu bem. Porque tem muita gente que desceu o pau no jogo lá na época só por modismo, só porque todo mundo tava criticando, e hoje fala, ah, realmente, o jogo não era tão ruim assim. Enquanto que naquela minha análise eu mantenho tudo que eu disse. Não me arrependo de nada. Por que que tem um ícone aqui e não tem nada? Ah, é nessa parede aqui, né? Nossa, o que que eu tenho esses montes de prêmio aqui? Ah, é missãozinha secundária, parece. Eu volto mais tarde. Esse jogo eu tenho feito o seguinte, eu tô jogando as missões principais em live, e aí as secundárias eu tô fazendo em off. Eu consigo curtir um pouco de tudo. E aí eu posso até passar as impressões do jogo como um todo pra rapaz, e mesmo não dedicando 20, 25 horas em live aqui, senão ficaria cansativo. Vamos lá, tem mais uma missão principal aqui. Que eu acabei de pegar, vamos lá. Pera aí, ó. Ao completar esta missão da campanha, você não poderá mais voltar, e todas as missões secundárias incompletas até agora ficarão indisponíveis. Eita, bicho, que sacanagem. Pô, missão secundária tem que ficar até quando quiser fazer. Não, tá bom então, vamos ir atrás das secundárias aqui. Ah, eu não gosto. Aí eu vou perder as missões, bicho, eu quero jogar elas. Lilus perguntou, esse jogo é de que ano? 2016. Foi um ano muito bom pra FPS. Saiu Doom. Saiu Titanfall. Saiu Deus Ex Mankind Divided, que não é exatamente FPS, mas eu vou colocar no balaio sim. Saiu Mirror's Edge Catalyst, que também não é exatamente FPS, mas eu vou incluir. Dishonored 2, mesmo caso. Aqui o Shadow Warrior 2. Nossa, 2016 teve muito jogo bom. Que baita ano. E aí, meu grande Vitor Pelais, obrigado pelo sub, meu bom. 13 meses aqui com a gente, receba sua mag de prata. Boa tarde, mano, tamo junto. O Gil perguntou aqui se eu acho que a fandom de Senhor dos Anéis está com fogo no rabo por conta da inclusão de mulheres, pessoas negras e etc. na série. É melhor nem interagir? Cara, não vamos manchar o fandom de Senhor dos Anéis. É umas maçãs podre no meio, sabe? Que igual a gente tava falando, elfo negro, meu Deus, impossível. Não pode ter, não existe isso aí. É, sendo que o bagulho é elfo, tá ligado? É fantasia. Tem dragão no bagulho, mas o cara tá incomodado com pessoa negra. É, tipo, cara, eu vejo que é uma minoria chata, barulhenta. A maioria do fandom, a maioria da galera que eu tô vendo, assim, talvez seja uma bolha que eu tô, né, mas geral tá muito empolgado pra série, tá botando muita fé, tá confiante. Não vamos deixar uma galera, uma minoria chata, preconceituosa, manchar isso, sabe? Hey, I've been meaning to ask you about these swords.
Yes? You say you made these? These are Tamagahane steel. You don't just make Tamagahane steel blades. You don't, but I do. I apprenticed for 20 years, and each sword takes me around 6 months. You spent 2 decades learning this? That was a quick study. How did you find a master sword maker willing to take you on, given your, you know... My non-traditional skin color? Yeah. I learned from my grandfather. He was a traditionalist, but was able to overlook my background, given the complexity of our family history. Do tell. My grandfather was the last surviving member of the Masamune clan. Is that so? And let me guess, your uncle was Kaiser. Vamos lá, quero fazer a missão, quero ganhar uma espada. I am who I am. Ah, I've heard that one before. I think it was Yahweh, or was it Popeye? I always get those two mixed up. Your disbelief is reasonable. My family was a living ghost story. They forged the Nobutsura Kage. If you believe that sort of thing. Believe it. Brother, I own it. Now, who is telling tall tales? Oh, I got it right here. But it's not what it used to be. No? I used it to kill a god. After I did that, it began shrinking. See? Fascinating. Virou uma espadinha de brinquedo. It did. Little hard to wield now, though. Unless you're Mighty Mouse. What if I told you I could fix it? I'd say that's the third most unbelievable thing you've said during this conversation. Let's see. Oh, dear. I don't have the correct scrolls here. They're in my grandfather's library. If you retrieve them, I will see what I can do. Será que essa side vai trazer de volta a espada do 1? Aquela espada era muito boa. Gosto. Ah, não vou ignorar as sides desse jogo, não. Até o momento eu tô gostando. Elas estão bem parecidas com as quests principais, tipo... Eu achei que isso é um bagulho preguiçoso, sabe? Você só chega numa máquina, pega lá um objetivo, vai a tal lugar, pega 10 coelhos e volta. Mas não, é umas missões igualzinha principal. Tem diálogo no começo, tem historinha, tem lore, tem chefe, áreas únicas. Vamos pra essa side que eu peguei agora com ele. Aqui, ó. Pergaminhos ninjos. Ninjas. Ninjos é massa. Ninjudos. Pergaminhos ninjosos. Lilus perguntou se eu pretendo jogar o Horizon novo esse ano. Então, eu pretendo jogar. Quando sair no PC. Eu comentei antes, eu poderia pegar pro PS4, mas eu prefiro esperar a versão de PC pra jogar melhor. Vai ser melhor minha experiência. E eu não tenho PS5, né? E tá caro também. Olha que bonito. Essa área aqui é reciclada, hein? Essa área a gente já passou numa campanha, numa missão da campanha principal. Agora a gente tá voltando aqui, provavelmente pra um outro canto desse mapa grandão. Que a gente não foi antes, pra secundária. Bem pique Borderlands Destiny, igualzinho. Gosto, não vou reclamar não. Essa porta não quer abrir, vou ter que matar todo mundo. Ah, eu tenho que testar a shotgun nova que eu peguei, né? Agora que eu lembrei. Ah, não vou ficar sofrendo aqui, não. Cadê? Cadê? Vou colocar aqui, ó, no 4. Marretada. E garoto enxaqueca, obrigado por seguir. Nossa, essa shotgun tá muito melhor. Vamos ver o tempo de load, né? Ah, tempo de load é demorado igual a outra. Isso que me incomodava na outra. Aqui tá trancado, eu tenho que voltar. Tenho que encontrar a chave. Exatamente, Lilus. O problema do PS5 é que ele não passou pela minha porta. Muito grande aquele negócio. Os caras me mandaram um aí de presente depois que eu emprestei o meu rosto no novo Spider-Man, né? Todo mundo falou isso. Ah, parece contigo. Esse novo Homem-Aranha aí do remaster parece contigo, né? Aqui, né? Os caras pegaram meu rosto emprestado e pra compensar... Mandaram um play sim. Pena que é muito grande aquele negócio, né?
really do look alike. Vamos lá. Ó, coisinha viga. Viga não, é vinha branca, dá pra escalar todo o jogo. Linguagem universal dos games, igual o barril vermelho que explode. Metal falou aqui, quando sair no PC é o quando lançar no Game Pass dos jogadores de PC. Parece que não conseguem jogar no console. Ah, mano, mas ó, vamos combinar. Eu vou pagar 250 conto pra jogar o bagulho. 900p 30 FPS num controle. Sendo que eu posso esperar um pouco e pegar por, sei lá, R$200 no PC pra tirar proveito do hardware parrudo que eu tenho aqui no PC. Cara, o cara tem todo o direito de aproveitar o PC que ele tem, cara. Né? Não é frescura de, ah, eu não quero jogar no console. É tipo, ah, eu tenho um PC bom, eu prefiro jogar no PC bom, eu vou esperar sair no PC bom. Eu acho justo. É, tem muito jogo aí, até recente, que eu joguei no console. E sem reclamar, joguei The Last of Us Parte 2 no console, por exemplo. Mas se tivesse saído pra PC, eu teria jogado no PC, obviamente. Ia ser muito melhor. Eu tô vendo que esse jogo também tem aquela preocupação de você ter as suas armas atualizadas. Elas vão ficando mais defasadas quando você vai upando. O level não acompanha e aí ela já não dá dano mais. É meio chato isso, mas né? Padrão Borderlands e Destiny. Eu tô vendo que essa shotgun que eu acabei de pegar já é muito melhor do que a minha Uzizinha aqui, ó. Não parece que bate nada. Nossa, Lilo, se Deus quiser, Bloodborne vem pro PC, né? Eu comprei ele no Play, ainda não comecei. Esse ano eu quero zerar ele. Mas, nossa, esse jogo no PC, imagina ele. A 60 FPS mais. E real, né, Lilos? Eu também tô esperando o Spider-Man sair no PC. Esse eu não peguei no Play. Mas quando sair no PC, na Steam, eu pego. Agora eu tenho que voltar lá pra aquela porta que tava trancada, eu acho. Nossa, será que dá? O que aconteceu? Nem entendi pra onde eu caí. Acho que eu morri e voltei pro checkpoint. Nossa. Quase que acertei aquele pulo. Não precisava me trazer de volta pra cá. A movimentação desse jogo é muito nice. E eu tô indo pro caminho errado. Então... Meu Deus, que loot todo é esse? E outra parada aqui que pega, cara, motivo pra eu não jogar o Horizon agora também,
É que fevereiro, esse mês, cara. Os caras perderam a noção, né? Lançaram, tão lançando tudo quanto é jogo. No mesmo dia. Mesmo dia, a gente tem o Horizon Forbidden West. O Elden Ring. Se eu não me engano, os dois são no mesmo dia, né? E a DLC do... A expansão nova do Destiny. Meu Deus. Bicho feio. É muito jogo, cara. Muito lançamento pra gastar dinheiro. Desses três que eu mencionei, eu vou jogar a expansão do Destiny, que inclusive é a mais barata. E Destiny, né? Eu sou fanboy, não nego. E aí, meu grande Diogo Zap. Obrigado pelo seu subzinho de 11 meses. Olha que lindo, quase completando um ano. Valeu pela força, meu bom. Tamo junto. Acho que esse pergaminho não vai estar aqui não, hein? Ah, tá lá. Wow, they really did a number on this place. Looters gonna loot. At least we got this diary. Consolation. Pegaram tudo menos o item mais precioso do lugar. Oh, I'm getting it back. But the instructions were stolen. All I have to do is steal them back. How can we find who took them? Well, we can start by tracking down whoever put these tags up. Huh. Smart. Yeah, I try to keep my intelligent moments to once per year. Get ready for a tsunami of stupid. Agora a gente volta, secundária concluída. É igualzinho as missão principal, só que mais curtinha. Nice. O Electro perguntou, então daqui uns dias tu volta ao mundo das drogas? Exatamente. Vou voltar ao crack que é o Destiny. Já voltei, na real, né? Já voltei. Ontem eu fiquei umas 4 horas no Destiny 2. Já tô aquecendo, já. Tô preparando o organismo. O Asp perguntou se eu acompanhei o Mundial. Eu não acompanhei. Ah, o que que me interessa? Palmeiras. Chelsea. É, eu assistiria o Mundial ali se fosse o Coxa ou o Grêmio. De resto, não ligo. E disseram que o jogo foi meio sofrido de assistir, né? Então, acho que eu não perdi muita coisa, não. Eu estava fazendo, sabe o quê? Estava jogando Red Redemption. Estava... Arthur Morgan fazendo atividades no Velho Oeste, muito mais massa. I'm afraid there's not much left of your grandfather's. Ah, não era o pergaminho. Era só uma pista. You lose a trove of priceless, irreplaceable documents, and it's unfortunate. Who can say what is good luck and what is bad? I try to remain unattached to any single outcome. Wow. I bet you're fun in Vegas. Anyway, there was a particular piece of graffiti all over the place. I think it might be connected to the looters. I will let my students do some digging. I thought you weren't attached to any one outcome. My fist will be attached to your face in a moment if you continue being impertinent. Understood. Let me know if you find any leads, sir. Mais uma secundária aqui, ó. Any luck finding the looters? One of my students contacted me briefly to say he was on to something. But we were cut off. He hasn't checked in since? I'm afraid not. I would appreciate it if you could try to find him. He said he was on a rooftop overlooking the marketplace. Tem que achar o pupilo dele. E resgatar. Se estiver. Fechou. Eu vou dar mais uma vasculhada aqui pra ver se tem mais missões. Mas eu acho que agora é só aquele quadro ali, que eu não sei o que que é. Acho que eu vou pegar uma daquelas missões só pra entender o que que é. Esse bounty board aqui. Talvez são objetivos opcionais nos mapas que eu já tô ligado, assim, que eu já fui, sabe? Vamos ver, ó, aqui ó, a praga dos senhores dos coelhos. Durante séculos, pensamos que os coelhos serviam apenas para truques da cartola e o marketing da Páscoa. Até que descobrimos o que acontece quando são tomados por instintos assassinos. A gente já viu isso aí no 1. Nunca ataque um coelho. Os coelhos que infestam nossos vilarejos foram expostos a um vírus inescrutável que os transforma em criaturas sanguinolentas, chamadas pelos habitantes locais de Senhores dos Coelhos.
Esses animais já mataram inúmeros cidadãos inocentes, incluindo alguns dos melhores pupilos do dojo. Boa sorte a quem quer que aceite o desafio de reduzir a crescente população de Senhores dos Coelhos. Lembre-se que os Senhores dos Coelhos são furtivos e ardilosos. Eles continuam disfarçados de coelhos normais até serem atacados. Ah, eu vou pegar uma aqui pra fazer. Essa parece divertir. Matar coelho, maluco, sanguinolento. Parece bom. Vamos fazer essa aqui agora, ver como é que é. Electra, eu vou concordar contigo. Melhor boneco do Destiny é o Cage 6. Descansa em paz. F. Nas menções honrosas aí a Alice Morne. E vamos ver quem mais. O Osiris também é muito massa. Esse mapa aqui tá bem vibe do 1. Os bambuzal. Bonito pra caramba esse jogo. Vou cansar de falar isso. Metal perguntou se vai ter live da expansão do Destiny 2. Sim, teremos. Vamos jogar a... Como que é o nome? Já esqueci. Witch Queen. A bruxa rainha. Tá, aqui tá escrito que eu tenho que eliminar... Olha lá os coelhos transando. Eliminar os coelhos, né? Quais deles são... Putz, era um coelho normal. Desculpa, coelho. É, pelo visto não tem como eu saber, né? Eu vou ter que matar muitos coelhos inocentes até matar os... Que porra é essa? Cara, árvore. Que desgraça de bicho é esse? Nossa, que dó, bicho. Eu vou matar muito coelho inocente nessa missão. Olha isso, cara. Segundo coelho inocente já. Mais um coelho inocente. Eu com dor no coração de matar coelho inocente, o Lowang aqui, tipo, nossa, matar coelho é muito bom. Nossa, esse bicho tem uma língua aqui que parece o Barnacle de Half-Life. Eu gosto da mutilação nesse jogo também, é muito satisfatório despedaçar os inimigos. Isso aí é uma baita evolução em relação a um. Cadê o coelho? Tá lá em cima. O level design também melhorou do 1 pro 2. Melhorou muito, cara. Eu tô começando a questionar muito quem tanto me disse que o Shadow Warrior 1 é melhor do que o 2. Chato, cara. Mostrei o dedo do meio pro coelho, tadinho. Rafa, eu tô jogando 2, tá errado aí embaixo na live. Foi errada a configuração da Twitch, mas esse é o Shadow Warrior 2. E meu Deus, eu não acho... Aí, ó, finalmente o coelho demoníaco. Nossa, a música mudou do nada, virou um heavy metal. Meu Deus, meu Deus.
Matei um coelho. Agora um coelho que eu deveria matar. Ah, o que eu fico tranquilo de matar coelho é que não vai faltar coelho também, né, bicho? Os coelhos ficam o dia inteiro transando, cara. Trocentas ninhadas. Esses coelhinhos que eu tô matando aqui, inocente, não fazer falta pro ecossistema, não. Fresh ammo. Nothing like it. É só a maldade, só. Que jogo bonito. Venha, coelhinho fofo. Ah, vamos encerrar os bichos. Satisfatório. Olha o tamanho do bicho que tá lá. Nossa, eu não queria enfrentar aquele. Eu só queria matar o coelho. Meu problema não é com você, cara. Não se meta. Meu problema é com os coelhos que comem criancinha. O combate desse jogo é muito bom, cara. Nossa, quem foi a pessoa que teve a ideia de misturar Boomer Shooter com Looter Shooter? Merece muito dinheiro. E por que eu não joguei isso aqui antes também? Pô, é uma boa pergunta aí, Electra, pertinente, né? Será que os coelhos estão pagando pensão? Estão fazendo um monte de filho, mas beleza, fazer filho é fácil. Quero ver criar. Ou se abandonou a família, está pagando pensão direitinho, pelo menos. É, estamos de olho aí nos coelhos. Vou criar na minha cabeça aqui o roleplay que os coelhos que eu tô matando é só os que não pagam pensão. Não que vai ajudar muita coisa, né? Porque morto também não vai pagar nada. Tem um coelho aqui. Ignorância. Faltam 6 ainda, cara. Não foi nada. Nossa, que demorada essa quest dos coelhos aqui. É que é muito coelho inocente pra pouco coelho monstro. Ó lá, mais um. Nossa, estourou fogo de artifício em qualquer lugar. Fica aparecendo esses bichos, não tem nada a ver com a história. Tudo explode nesse jogo, meu Deus. Pedro falou que o negócio dos coelhos hoje é vender NFT. Nossa, então vão matar tudo. Brincadeira, não levem a sério, tá? Daqui a pouco os caras... Não, Carpenedo desejando a morte de pessoas que vendem NFT.
Vamos lá, esse vai ser, hein? Foi, ó lá. Nossa, eles são muito fortes, cara. Não dá pra subestimar os coelhos, não. Biscoito da sorte. Quanto maior o tamanho, pior a queda. Mas você deve ficar bem. Sabedoria. Volta aqui. Olha os coelhinhos transando. Isso aqui é filme de terror, proibido transar. O fato deles terem colocado essa trilha sonora quando você vai enfrentar os coelhos é bom demais. Mais um coelho obliterado. Que mapa massa. Vai transar não. Aí faltam três. Não falta muito. Esse aqui, ó. Vai ser esse. Não. Esse aqui. Também não. Nossa, onde que tá esse coelho? Tá dentro da árvore, cara. Opa. Mais um. Era aquele da árvore, ele tava dentro da árvore, mas eu consegui acertar ele porque o dano da explosão atravessou. Bugs do bem. Nossa, adoro quando o jogo me bota numa arena bem aberta assim, ó, que eu tenho espaço pra ficar correndo, dando dash. Pique Cyril Sam. Vamos lá, mais dois coelhos. O Wasp colocou aqui, coelho, busco sexo. É exatamente os coelhos, bicho. Dia inteiro, busco sexo. Exatamente, Danto. Eu sou o Jason dos coelhos, melhor definição possível. Pra mim é um jogo de tiro, né? Pra eles é um filme de terror slasher aqui, que eu vou matar todo mundo. E aí, psicólogo José Rafael, seja bem-vindo, obrigado por seguir. Aproveitar que tem um monte de coelho aqui, ó. Vou tirar em todos. E falta só um. Quanto loot, meu Deus, quanto loot. O inimigo do amor aqui. Só uma parada que não tem como defender nesse jogo aqui. É a corrida dele, que tem que dar duplo toque. Aí, ó, o último. Vem pro pai. Vem que vai acabar a chacina agora. Aí. Dá-lhe, missãozinha concluída.
esse é o tipo de secundária que eu já não gosto muito, não. Tipo, foi divertido, mas eu acho que tende a ficar bem cansativo, porque olha o tamanho da lista de secundárias que ainda tem. Tem mais, ó, 3, 4, 5. 5 secundárias que vão ser tudo nesse mesmo pique, eu imagino. Essas não tem historinha nem nada, é só realmente vai lá, mata os 8 coelhos e volta. Eu animo mais aquelas outras secundárias que eu tava fazendo, tipo aquela do velho lá da espada. Que é igual as missões principais, só que mais curtinha. É até bom que às vezes você, tipo, pois eu tô cansado, queria jogar só uns 15 minutinhos antes de dormir. Vai lá, faz uma missãozinha secundária daquelas, tá resolvido, sabe? Isso aí é legal. E eu não tenho mostrado muito aqui na live, porque eu acho meio chato. Mas esse jogo tem um monte de menuzinho, né? Tem um monte de coisa pra comprar lá. Agora eu já tô cheio de item, cheio de ponto. Então, nossa, é muita coisinha. Tipo, dá pra você equipar, tipo, 3 melhorias pra cada arma, pra cada item de armadura. Aí tem, ó, essas 5 páginas de melhoria pro teu personagem. É muita coisinha. Eu acho que fica chato ficar lendo esses menus por muito tempo aqui na live, então eu tô deixando pra fazer isso em off, pra melhorar tudo. Mas tipo, ah, é pontinho pra aumentar a vida máxima, né? Igual eu tô fazendo aqui agora, ó. Aumentar a chance de encontrar item médico. Tem um... Desbloqueia uns itens e combos novos. Itens não, né? Golpes e combos novos. É muita coisinha. Isso aqui eu vou deixar pra ver com carinho depois. E aí, Jubileu Arthur, tomar uma Awita. Na Electro, depois dessa live aí, bicho, eu vou ser caçado pela Luísa Mel. Genocídio de coelhos. A Favaibe comentou, faz aí. É, a gente gosta de ver seu raciocínio RPG. Meu raciocínio RPG é o seguinte, eu sou tanque. Todo RPG que eu jogo, se tem a possibilidade, eu vou ser o tanque. O cara que tem muita resistência a dano, que vai pra cima pra tomar porrada, mas pra dar porrada também, sabe? Pra aguentar o tranco. Eu geralmente gosto de jogar assim, tanto que no Destiny eu sou o Titã. Se bem que no Destiny não muda muita coisa, né? Mas no saudoso Tibia, eu jogava de Knight. Aí ia pra frente, ficava tomando porrada dos bichos, mas batendo também. E os meus brothers... De Sorcerer, Paladin, lá atrás também dando dano. Essa é a minha lógica. Então tudo quanto é coisa que eu posso aqui pra aumentar minha capacidade de vida, minha resistência a dano, escudo, é prioridade pra mim. E aí depois eu vou priorizando as paradas que me dão dano, golpes novos, pra também deixar a gameplay mais interessante. E assim, tem muita melhoria, tipo, olha isso. Aspecto congelante, tipo, ó, dano convertido em gelo. Você pode equipar isso em todas essas armas, ó. Tá vendo que nas armas tem essas bolinhas embaixo? É slot de melhoria. Então você pode ter essa lista gigante de item que você vai pegando. E aí você pode aplicar pra tuas armas. Então, ah, vou aplicar nesse Devolver Anaconda aqui. É, agora aumentou meu dano de fogo. É muita coisinha, dá um pouquinho de preguiça isso. Tipo, esse tipo de melhoria aqui, ó, essas habilidades eu acho massa. Eu gosto. Agora, essas que você aplica especificamente em cada arma me dá muita preguiça, porque é muita coisa. As armas, as armaduras, eu fico com preguiça de ver. Jubileu perguntou se eu penso em fazer live do The Outer Worlds. Então, eu fiz live de uma das DLCs dele, que eu me lembro, assim. Eu joguei umas 2 horas só. Eu não fui até o final porque jogo mais longo, RPG assim, a galera não anima tanto aqui no canal. Mas talvez eu traga de volta ele futuramente, o jogo base, né? Porque já tá chegando aquela época que dá saudade, dá vontade de revisitar. Que eu gosto muito desse jogo, cara. Eu joguei o jogo base, as 2 DLCs, zerei tudo. The Outer Worlds é maravilhoso. Mas, rapazes, estamos já no nosso horário, então eu vou me despedir. Eu tô gostando pra caramba do Shadow Warrior, cara. Aquele jogo que eu tô jogando nas lives. Depois das lives dá vontade de continuar a fazer mais umas sides, é que eu vou acabar fazendo aqui. Que eu tô adorando, bicho. Ele mistura Boomer Shooter com Looter Shooter, 2 tipos de shooter que eu gosto muito.
E tá me surpreendendo, superando as expectativas iniciais ali, que eu não tinha curtido tanto no começo do jogo. E tô gostando bem mais do 1. Nossa. Gameplay tá mais refinada, level design tá mais interessante, com mais variedade de caminhos. O jogo tá massa, bicho. O jogo tá massa. Jamais critiquei. O Jubilou perguntou se eu vou jogar o Forbidden West e fazer vídeo pra nós. Não vou. Assim, eu vou jogar ele quando sair no PC futuramente, sabe? Eu não tô dando prioridade, tipo, fazer vídeo dele e tal, porque, assim, não é muito a pegada do canal, sabe? E todo mundo vai fazer vídeo desse jogo, todo mundo vai fazer análise. A minha vai ser mais uma ali na multidão, a galera não vai dar muita bola. Igual já aconteceu outras vezes. Prefiro focar naqueles jogos que a galera associa mais a mim. Tipo, FPS, né? Halo, essas coisas. Eu vou jogar futuramente. Mas é isso, gurizada. Muitíssimo obrigado pela presença e companhia de vocês na live de hoje. Nos vemos amanhã, porque tem live aqui sempre de segunda a sexta, começando às 16 horas. E conto com a companhia de vocês. Espero que tenham gostado aí. Valeu aí pelo papo, pela presença. E até mais, gurizada. Boa segundona, boa semana. Vamos que vamos. Fui! Tô com fome.